Salve aí, Kran, tamo junto, rapaziada. Salve Gustavo, salve Rei Free Fire, tamo junto, rapaziada. É isso aí, mano. Tamo junto, é nóis. Bom dia pra todos. Salve Arthur, salve Beto, salve Brian, salve Edu, salve Rafael, salve Menor Maquinado. Tamo junto, é nóis. Salve Thor, salve Rafael, salve Pedro, tamo junto, é nóis, mano. Bom dia, rapaziada, tamo junto, mano, é nóis. Salve Wesley, salve Jesus, salve Mosca, salve Pedro. Quero ver levar no saco geral, que isso, hein, Lex, que isso, hein. Galera, vamos jogar aí? Salve Vini, bom dia, tamo junto, calma, é nóis. Tamo junto, é MZ, bunda presa aí. Salve GP, tamo junto, GB, é nóis. Galera, entra no squad aí, mano, ó. Clica no link da descrição que você vai estar entrando no meu squad aí, tamo junto? É nóis, Brian. Salve João Pedro, é nóis. Clica no link da descrição que você vai estar entrando no meu squad, mano. Bom dia, salve. Tamo junto, Pedro. É nóis, mano. Tamo junto. Vamos jogar com os inscritos aí. Botar modo purgatório, daquele jeito. Salve, Eric. Tamo junto, rapaziada. É isso aí, mano. Quem puder compartilhar a live com seus amigos, deixar seu like. Tamo junto. Salve, Mayra. Salve, Lorde. Salve, Menor Maquinada. Já mandei salve pra ele, mas tá de novo. Tá salvado, é nóis. Eita porra. Salve Lucas, salve Vinícius, salve Alisson, salve Viterbino. Tamo junto, salve rapaziada, é nóis, mano. Vamos jogar aí, galera. Quem tá animado pra jogar aí, mano? Quem que tá animado pra jogar? Sou seu inscrito, tamo junto, mano. Salve Fox, tamo junto, galera. É isso aí, vamos jogar, mano. Quem quer jogar comigo aí, fica na live, beleza? Que você vai estar jogando com nós aí, mano. É nóis, tamo junto. Jogar um squad pesado aí comigo. Salve Felipe Gamer, tamo junto. Vou formar aquele squad pesado aí. Só vai. Mas já, só vai. Salve Caveira. Nós aqui inicia já, mano. Salve o canal do Todinho, é nóis, mano. Todinho, né? Todinho, tamo junto. Salve João. É ranqueada? Não, mano. Não é ranqueada, não. Salve Lidiane. Mas não pode jogar uma ranqueada. Galera, quem puder compartilhar a live, eu quero jogar com vocês todos, mano. Então, quem puder compartilhar a live com seus amigos, mano, eu agradeço a todos. Salve Micaela, Micaela, tamo junto. Salve Davi, é nóis. Quem puder compartilhar a live com seus amigos, mano, vai ajudar muito, tá, mano? É, sou eu do seu Zap, tamo junto, canal Todinho, é nóis, mano. Tamo junto. Salve Davi, é nóis, tamo junto. Isso aí, rapaziada, quem puder compartilhar a live, quem quiser jogar com nós, cola na live, beleza? Valeu, Beth, tamo junto, mano. Compre a camisinha, tá? Que isso, mano. Que isso, hein? Que isso, hein? Você me excluiu? Não, cara. Não te exclui, não, mano. Da onde? Salve, João Pedro. Salve, Caio. Na minha lista de amigos eu não deixo muito, tá, mano? Então, é nóis. Tamo junto. Salve, salve tio. É nóis. Qual aplicativo de vocês, galera? Eu uso o YouTube Gaming, tá bom, mano? E lembrando, quem quiser jogar comigo, mano, já vai chegando na live. Um bom dia pra você, tá, mano? Já deixa seu like. Salve TJ, tamo junto, é nóis. Salve canal das Estrelas Cadentes, é nóis. Joga Bermuda, vamos jogar, mano, vamos jogar. Lembrando, quem quiser jogar, mano, já deixa seu like aí, aguarda um pouco, tá? Seu canal é grande? Não, cara, que isso, mano. Vamos jogar aí, velho, só vai. Quero ver quem vai mitar, hein, mano. Quero ver quem vai mitar aí jogando com nós. É, eu tava tremendo aí, número. Salve músicas. Salve tio Sazuki, ó, caiu um cara aqui, velho. Vamos ruxar nele de 12 aí. Eu não sei jogar de 12 não, mas não vai ruxar nele porque nós é brabo, cadê? Olha aqui, ó. Ó, ó, ele tá lagado, mano. Ó, tá lagadão. Ah, agora achei uma arma boa. Cadê ele? Cadê ele?
O cara sumiu, velho. Salve, Bruno. Tamo junto, é nóis, Bruno. O cara sumiu, mano. Ah, vou pegar a bolsa aqui, eu vou lutear, mano. O cara sumiu. Salve, Biel. Tamo junto, é nóis. Tem cara aqui embaixo, eu acho. Deixa eu trocar 12 pela M4. É, como deixa o YouTube Gaming assim, mano? Sem aquela facecam desgraçada? Simples, mano. Ó, você vai aqui, apertar aqui. Vai apertar em configurações e vai diminuir, ó. Aumentar, diminuir. Tá bom? É isso aí, tamo junto. Que tá chegando aí, mano? Já deixa seu like, galera. Deixa seu like aí. Vamos jogar agora, squad, pesado. Tamo junto? É nóis. Como faço pra jogar com vocês, mano? Já deixa seu like, se inscreve no canal e aguarda um pouquinho, tá, mano? Bom dia, Alan. Tamo junto. Tamo junto. Passando no canal do Todinho, galera. Vai tá saindo um vídeo aí. Ele fez um vídeo aí pra mim, eu não sei o que foi, mano. Vai tá saindo um vídeo, passei no canal dele. Salve, Nagato. Tamo junto. Salve, Joel. Por que você foi pra Pata 3 também, mano? Eu fui pra Ouro 3, se eu não me engano, mano. Foi Ouro 3, velho. Tá ligado? Mas tá bom, mano. Só vai. Logo, logo, a gente tá mestre aí. Salve. Salve, Pro. Salve, Eric. Já deixa o like aí, mano. Eu quero vocês deixando o like aí de vocês pra jogar com nós, beleza? Tamo junto. Salve, Eric. Jogar com tu, todo mundo vai jogar, mano, beleza? Só basta ter um pouquinho de paciência aí que todo mundo vai jogar. Tamo formando um squad aí. Jogando um squad com os inscritos, tamo junto. Que aplicativo é esse, galera? Esse aplicativo é o YouTube Gaming, tá, mano? Um aplicativo muito maneiro aí pra tá fazendo live, tamo junto. Mas logo, logo parece que ele vai ser excluído, mano. Não sei, tá? Não sei, parece que ele vai ser excluído, beleza? Deixa eu tirar a música aqui pra jogar. Tirar a música aqui, beleza? Salve, John, tamo junto. Na próxima eu vou, ok, mano? É por sorte, tá, galera? Porque o link tá na descrição, mano. Se você, caso, conseguir entrar no link da descrição, você vai estar entrando aqui. Você comprou esse passe dessa roupa dessa temporada? Não, cara, não gostei, Biel. Quem gostou do passe dessa temporada, galera? Eu não gostei, mano. Hashtag um quem gostou, fala gostei, não sei, mano. Comenta aí. É nóis, Rian. Tamo junto. Pode jogar? Pode. Todo mundo pode jogar, mano. Então, galera, compartilha a live, mano. Eu só quero que vocês compartilhem a live aí pra todo mundo jogar e ficar feliz. Salve, Pierre. Salve, Ramon. Tamo junto, Ramon. É nóis, mano. Isso aí, vamos lá. Chama no Discord, ô Bet. Eu nem chamei, viado. Esse dia eu tô meio doidão da cabeça e não tive tempo, beleza? Mas tamo junto, eu vou chamar lá assim. Sabe, Pedro? Quem foi que gostou do passe, galera? Comenta pra nós aí, pra nós saber. Eita, peraí, deixa eu olhar aqui. Eu não gostei, hashtag não gostei, não gostei. Eu não gostei porque, sei lá, mano, veio pouca. Pra mim veio pouca coisa, galera. Não veio aquele tanto de coisa lá que tem nos outros passes, tá ligado? Meu jogo tá dando uma lagadinha, mano. Não sei o que é, não, mas eu vou diminuir um pouquinho os gráficos. É, eu gostei, mas eu não tenho dinheiro. Também não comprei não, mano. Também não comprei não, mano. E não sei se eu vou comprar não, tá? Não tenho. Cadê os caras, mano? Gostei mais ou menos. É, vale a pena, mas eu não gostei não, mano. Vale a pena, mas eu não gostei. Cadê os caras tocando bala aqui? Um não entrou não, mano. Mano, quem não entra, não for pra jogar, cara, nem entra, tá ligado? Dá vaga pro outro aí, mano. Isso não é foda. Cadê o cara? Tem um cara aqui, mano. Olha lá. Aí sim, os caras derrubou. Boa, eita porra, dungeon, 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 dungeon. Posso jogar? Todo mundo pode jogar, galera. Lembrando, mano, que só basta deixar seu like aí, se inscrever no canal e ficar assistindo a live que já já você vai jogar comigo, todo mundo. Salve, Lucas, tamo junto, Lucas. É nóis, mano. Deixa eu jogar, todo mundo vai jogar o Free Fire Top. Todo mundo vai jogar comigo aí, beleza, mano? É nóis, tamo junto. Vamos jogar aí. Quero MP40, mano. Salve, Daniel. Cadê o bugzão de mira? Eu não achei famas, mano. Não tô bugando mira, não. Quem é que buga mira aí, mano? Quem é que sabe bugar mira? Hashtag 1 aí, galera. Fazer aquele bug maroto assim, ó. Quem buga mira, comenta aí. Pra nós saber. Ó, achei aqui. Eu vou tentar bugar mira sem coronha mesmo. Que eu sou maluco. Eu sou bicho doido. Salve, Igor. Salve, Dino. Tamo junto, mano. Pra entrar, tem que ter skin. Pra entrar, tem que ter skin bonita. Como assim? Pra entrar pra jogar comigo, não precisa ter skin, não, mano. Que isso, hein, velho. Salve, Brian, tamo junto, hashtag 1, é isso aí, salve, Pedro. É isso aí, mano, tamo junto, rapaziada. Galera bugando, mira que sabe aí, tamo junto. É nóis. Salve, Pedro, já sou inscrito faz tempo. Aí sim, mano, aí GG. Eu não vou perguntar quem é inscrito faz tempo, porque tem muita pessoa nova, né, mano. Salve, Maria. Já é mestre? Não, ô Carlos, eu não tô jogando muito ranqueada, mas eu vou focar logo no mestre aí, tá ligado? É nóis, Dino. Dino, vai ter sorteios aí, mano, logo, logo. O cara tirando as minhas costas aqui, velho. Desceu, todo cagado de vida. Esse cara vai papar minha kill, velho. Olha lá. Olha lá, olha lá. Ah, os caras papam minha kill, velho. Aí não. Você tem diamante? Não, galera. O sorteio, salve Paulo Gabriel, mano. Os sorteios aqui do canal, galera.
Eu faço pela conta do Ario, tá, mano? Na conta do Ario. Não é na minha conta que eu faço sorteio. Vou pegar o lance aqui. Pegaram o lance, os caras, mano. Aí é foda. Tirando o VSS aí, meu. Porra, essa. Muito voltou. Tamo junto, mano. Tube aqui, ó. É, salve Alice, salve Robson, salve João Pedro. É nóis, rapaziada. Mano, quem chegar aí, deixar aquele like aí, ajuda muito, tá, mano? Já deixa aquele like aí pra ajudar nós na live aí. Tamo junto. É nóis. Assiste todas as lives aí sim, mano. Aí é GG. Calma aí, deixa eu. Eu queria um MP40, mano. Essa arma aqui é ruim, zona. Salve Play, tamo junto, mano. Salve Victor. Deixa eu ver se não tem cara pra cá, mano. Eu vou pegar o drone ali. Vou estourar o drone pra fazer a missão. Salve Ítalo, salve Beto Lives, é nóis, mano. Sou novo no canal Prince, seja bem-vindo, tá, mano? É nóis. Valeu. Compartilha a stream aí, galera. Compartilha a stream aí, tamo junto. É ranqueada não, mano. Não é ranqueada não, mano. Casual mesmo, casual com os inscritos. Ó, tem cara aqui, ó. Ó. Deixa eu pegar aqui o. O jogo tá tipo pesado, mano. Eu tô achando estranho. Eita, panela do cão. Tudo na panela, velho. O cara tá de lança aqui, velho. Pra que apelar, mano? Salve, Edu. Ó o cara fugindo, dando fuga de moto, é? Pilantra, velho. Boa, mano. Esse cara matou tudo aí. Cadê o cara, mano? Os caras tudo dando fuga de moto. Salve, Cadu. Tamo junto, é nóis, Cadu. Cadê? Cadê o cara, mano? Acho que tá aqui dentro mesmo. Eu vou entrar, não tô nem aí. Ué, cadê o cara, mano? Posso jogar? Todo mundo pode jogar, Dino. Todo mundo, mano. Salve, Free Fire Top. Ué, cadê o cara, mano? Sumiu. O cara sumiu, rapaziada. Se liga. Live gravada, meu Deus. Ai, ai, viu? Vou te contar, cara. Tem que ver umas coisas aí que, pelo amor de Deus. Você mora onde, Edu? Moro em Fortaleza, Ceará, mano. Salve jogador, salve dublante. Ai, ai, viu? Live gravada é foda, mano. É, sou inscrito desde os 20 mil. Tamo junto, é isso aí, mano. Ai, caralho. Mano, eu tenho raiva dessas panelas do caralho, velho. Olha isso. Tudo na panela do cara, mano. Aí se fuder. É, o cara, eu mando logo um salve pra ele quebrar a cara, tá ligado? Salve, Alexandre. Olha a panela do cão, velho. Os caras ainda paparam minha kill aqui. Salve, Marcos, tamo junto. Eu tô sentindo meu jogo pesado, mano. Sei lá, estranhão. Derrubaram o cara aqui. Como faço pra jogar com você, galera? Deixa seu like, compartilha a live aí, beleza? E tamo junto, mano. Mataram o nosso amigo aqui. Opa, tem cara pra cá. Olha o cara ali. Papel a kill do cara também. Papou bem 5 kills minha. Salve dublante, salve Maria, salve Ítalo Game, é nóis. Olha o cara aqui, velho. Tamo junto, é nóis. Olha o outro de moto lá, ó. Tem nas minhas costas aqui, mano. Tá dando tipo uma lagadinha meu jogo. Ah, não vai correr não, pera aí. Não vai correr nem a pau. Mano, tá travando o jogo, velho. Tô sentindo um jogo pesado, velho. Tamo junto, rapaziada. Quem quiser jogar, mano, tem um link na descrição. Quem quiser. Acabou a temporada em quê? Mano, eu acabei a temporada em mestre, tá ligado? Tamo junto. Deixa eu ver aqui o que tem mais aqui. Tô atirando no cara ali. Salve, Prozê. Tamo junto, é nóis. Cara, um silenciador, mano. Pera aí, deixa eu ajudar o cara aqui. Meu amigo, isso é o quê? Isso é o. Caralho, o maluco é o Rambo, velho. Você é louco. Ah, morreu. Tamo junto. Pera aí. Não é rank não, rapaziada. Não é rank, mano. Tá bugado aqui, velho. Não é rank não. É o casualzinho com os inscritos. Mano, se você quiser jogar, beleza? Aguarda um pouquinho na live que você vai estar jogando com nós. Tamo junto? Show. Salve casa do game, live gravada, tá bom, mano. Live gravada.
Live gravada, eu tô mandando um salve pra você. Salve pra você, live gravada. O que significa LA, mano? Last Live, o último vivo. Minha guilda, galera. Ô, MZ, manda o link da guilda aí. Quem quiser fazer teste pra minha guilda, mano, minha guilda oficial, tá, galera? Guilda oficial, guilda boa, tá? Quem quiser fazer teste, o MZ vai estar mandando o link aí da guilda. Se você quiser fazer teste, mano, procura os membros lá, tamo junto. E quem quiser jogar comigo, mano, relaxa aqui. Que já já vou estar abrindo as vagas para estar jogando, beleza? Então, já deixa aquele like aí, se não for inscrito, se inscreva, se tamo junto. É isso aí, rapaziada. Tamo junto. Salve, Marcos. E aí, calma, beleza, mano? Anda para frente, olha pro lado, enquanto tem cara aqui que eu vi. Sabia? Ó. Ah, não vai vacilar assim não, meu. Ele tá de 12, mano. Quer colar perto de mim. Ah, morri de 12, mano. Ainda, de longe. É porque essa arma também é ruim. Vamos lá, galera. Vou abrir vaga aí, beleza, mano? Vou abrir vaga aí. Lembrando, mano, quem quiser jogar tem que ser rápido, mano. Por que tem que ser rápido? Porque é muita gente, tá? Salve, Cauã. Salve, Cauã. Dois Cauã, mano. Salve pro Cauã. Cauã com K e o Cauã com C, mano. Salve, Geisa. Tamo junto. O sorteio vai ser de noite, talvez. Não sei, mano. Tá? Vamos lá, galera. Vou abrir vagas aí pra vocês, tá, mano? Vou abrir vagas aí. Ó, bora, apertando o link na descrição, rápido, rápido, mano, seja rápido. Lembrando que quem já jogou não vai jogar, tá, mano? Robson, aí já foi, GG, mano, vamos lá. Aí, rapaziada, mano, salve Jarinho, tamo junto, salve Zeus, salve Teteu. É nóis, galera, vamos jogar um aí, vou botar no modo bermuda pra galera jogar aqui, a galera pediu o modo bermuda. Se você quer jogar comigo, mano, já deixa seu like, compartilha a live, mano, vai compartilhando, cada vez mais pessoas será melhor, tá bom, mano? Porque cada like seu também vai ajudar muito, tá? E vamos jogar aí, rapaziada, mano. É nóis. Salve, Antônio. Sou novo. É isso aí. Tamo junto, Cláudio. Seja bem-vindo, mano. Tomara que você goste do canal, beleza? É nóis, Cauã. Mandei um salve pra você. Porque tinha dois Cauã ali, mano. Aí ficou estranho, beleza? Salve, Guaxinim. Tamo junto, Cláudio. É nóis, mano. Vamos imitar aí, galera. Eu quero você jogando bem, mano. Beleza? Tamo junto. E lembrando, bom dia pra todos aí que tá chegando na live. Tamo junto, é nóis. É, já fui, Dima. Posso entrar na guilda? Aldaí, você vai estar fazendo um teste, tá, mano? Na guilda lá. Se você conseguir passar, mano, aí sim você tá na guilda, tá, mano? Então não depende muito de patente. Salve, Daniel. Salve, Play Rafa. Tamo junto. É nóis, mano. Se os caras avaliar que você joga bem e tal, aí os caras colocam você na guilda, tá, mano? Tamo junto, galera. Quem tá a fim de jogar aí, galera? Hashtag 1. Comenta pra nós aí. Assiste os amigos. É, seria uma boa ideia, mano. Quem tá a fim de jogar, comenta hashtag 1 aí, mano. Quem tá a fim de jogar comigo aí, ao vivo aqui, mano. Salve, Luiz, salve, Free Fire. Posso fazer o teste, Arthur? Pode sim, mano. O MZ vai estar mandando o link aí pra vocês, beleza? É nóis. Não joguei. Vamos lá, cara. Vamos lá. Salve, Cauã, salve, Eric. Faz live dando presente pros inscritos. Relaxa, mano. Vai dar bom. Beleza? Hashtag 1 aí. Que quem quer participar do. Participar não, mano. Quem quer participar da live, jogar comigo aí. Salve, Teus. Tamo junto, salve Pierre, tamo junto, seu mito. Assiste seus amigos. Cara, eu acho mais legal jogar, galera. Vocês querem o quê? Que o hashtag jogue ou hashtag assiste, mano? Quero fazer teste. Tá aí, galera, o Discord da guilda, minha guilda oficial, mano. Vocês querem fazer teste? Entra lá no grupo, depois você faz o teste, tá, mano? Assiste a live aí por enquanto, tamo junto. Salve Caio, salve Gabriel, salve Cauê, tamo junto. Aproveita e manda um salve que eu sou top, mano. Tamo junto. Vamos lá, galera, tamo pulando aqui na PEC agora. Só vamos, eu quero ganhar essa partida, mano. Quero o teste? Só live topzera, tamo junto, mano. Tem que ser de maior? Não, cara. Tem que ter no mínimo uns 14, 15 anos. Por aí, mano. Acho que essa é a média, tá? Por quê, mano? Porque às vezes é muito novo, tá ligado? Os caras não tem muita responsabilidade, tá? Porque a guilda não é brincadeira, tá ligado? Mas é isso aí, tamo junto, mano. É nóis. Não achei só pistola aqui. Ó, achei um AK aqui, mano. Tamo junto, é nóis. Salve, era tu, salve sete vidas. Bora jogar, João Vitor, mano. Fica na live aí que você vai estar jogando comigo. Tamo junto? É nóis, mano. Fica na live que você vai estar jogando. Quero teste? Como assim teste, mano? É, um recrutador vai estar chamando você pra fazer teste, você vai estar fazendo teste com ele, tá ligado? Jogando uma partida com ele. Tenho 14 anos e jogo bem, cara. Idade. Depende muito, galera. Depende muito, mano. É foda. 11 anos, acho que não, infelizmente não dá, mano. Tá ligado? Vamos lá. Vamos subir aqui, ó. Tem cara aqui, mais um mano aqui. Cadê? Tava atirando aí. Eu tô sem coroa, hein? Vou assim mesmo. Bora jogar, mano. Isso aí, acho que tá em cima da casa ele, é. Tá em cima da casa ele. Eu tenho que matar os caras, olha lá. Olha lá. Se escondeu. Salve, Renan. Tu tá em que liga, mano? Como assim liga? Opa, caiu um amigo ali, mano. Eu tô sem arma, não posso ajudar ele, não, que eu tô de 13 anos. Eu não sei, mano. Mano, essa capina muita bala, velho. Não dá pra jogar com ela, não. Você é louco.
Pera aí, deixa eu. Pinão, muita bala, mano. Tamo junto. Ó, Dai, mais de boa, relaxa, mano. Relaxa. Tamo junto. Relaxa, você vai poder jogar comigo aqui na live, mano. Não existe coisa melhor, não, cara. Tamo junto. Salve, Ítalo. Tamo junto. 12 anos pode jogar, sou mestre. Todo mundo pode jogar comigo, tá ligado, cara? Não tem idade pra jogar comigo, não, mano. Todo mundo pode jogar aí. Eita, o cara caiu aqui. Agora fudeu, porque eu tô sem arma de rush. Eu não vou poder salvar ele, mano, porque eu tô sem arma de rush. Aí fudeu, aí é foda, mano. Oh, ajuda aqui, mano. Tá em rank não, galera. É um casualzinho com os inscritos, tá, mano? Se você quiser jogar, deixa seu like, compartilha a live aí. Tamo junto, mano. Eu tô sem arma de rush, cara. Vai fuder. Vai fuder, vai fuder. Live gravada, saindo da live. O SP, mano, na moral, eu tô mandando um salve pra tu. Tu ainda acha que a live é gravada, mano? Vai se fuder, na moral. Ah, mano, eu tô sem arma de rush. É foda, não consigo rushar, mano. Bora, viado. Dá a cara aí. Bora, eu tô com 13 balinhas só. Nossa! Nossa, sabia que ele ia derrubar, tá sem colete. Faz live de madrugada toda, mano. Se, hoje dá pra fazer, mano. Tá pelo Discord? Não, galera. Hoje dá pra fazer live pelo. Vocês querem. Mas vocês vão assistir, mano? Live 52 eu sou, mano. Vou assistir, aproveitar e assistir os caras aqui. Salve, David, o chave do site. Isso é legal, tamo junto, Arthur. Bora, bora. Vamos quem confia no King, o Kink aí, ó. Vai rushar no cara aí. Vamos. Ruxa aí, Kink. Mete o louco aí. Deixa eu deixar o like pra ele aqui. Eu confio. Salve, YouTube. Salve, Luiz. Tamo junto, Luiz. É nóis, mano. Bom dia a todos, tá, rapaziada, mano? Quem puder compartilhar a live, deixar seu like aí, tamo junto. Seja bem-vindo. Quem quiser jogar comigo, preste atenção. Vai ter um link na descrição. Vem pelo tio Sazuki. Tamo junto, tio Sazuki. Muito obrigado por compartilhar pro seu amigo aí, mano. É nóis. Salve, Men. Não deu pra ver o nome, mano. Salve, Juninho. Qual é o seu ID, mano? Mano, é. Aldaia, assim, mano. Preste atenção. Tem um link na descrição. Tá aí, caiu, trouxa. Eliminou, quitou, mano. É, calma, posso jogar? Todo mundo pode jogar. Salve, Ítalo. Tamo junto. Já compartilhei, Maria. É nóis, tamo junto. Você vai jogar comigo aí, mano. É nóis, tamo junto. É, mano, eu queria essa mochila, velho. Essa mochila da tipo uma caveira, mano. Muito top essa mochila. Mano, nós nunca ligou meu nome. Hã? Nós nunca. Ninguém falou meu nome. Arthur, tô falando seu nome, cara. É, cara, não tem como fazer live, mano. A única live não é gravada. Chega agora, mas já gostei. Tamo junto. Vou ficar acompanhando. Tamo junto, senhor Dog. É nóis, mano. É porque tem esses caras mesmo pra fazer show, mano. Dizer que a live é gravada, tá ligado? Tamo junto. Mas é isso aí, de boa, mano. Vamos lá. Cara, quem puder deixar seu like aí, mano, vai ajudar demais, mano. Deixa seu like aí na live, tá? Porque seu like é bastante importante. Salve, GM. Tamo junto. É nóis, mano. Vamos aí, ruxa aí, ô King. Vamos dar chance de jogar com os outros aí, mano. Eita, o King caiu. Não. Salve, Gabriel. Tamo junto. Salve, Matheus. Não, é assim, rapaziada. Esses caras aí, mano, esse tipo de cara que falou que é live gravada, eles ficam lá, mano, babando ovo nas lives gravadas, tá ligado? Nego faz 15 horas de live, nego fica lá babando ovo, comentando, dizendo que o cara é mito, tá ligado? E aqui não, respondo todos os comentários, o cara vem falar merda, mano. É normal isso, mano, tá ligado? Tamo junto, pode jogar sim, mano, pode jogar. Tu, eu perguntei se tem algo pra fazer meu teste, se tem alguém pra fazer meu teste. Cara, comenta lá que se tiver alguém lá, os recrutador 1, acho que ele vai te responder, tá bom? Salve, Magnetizado TV, salve, mano, tamo junto. Por favor, cara, quem deixou seu like, comenta pra mim aí. Deixei, mano, deixei ou já deixei. Comenta aí pra mim saber, mano. Você tem Instagram, TubeKill? Mano, eu tinha Instagram, mas não, nem lembro mais meu Instagram, mano. Posso jogar? Pode sim, canal de Free Fire, tamo junto. Salve, Kaique Negreiros, tamo junto. Já compartilhei. Isso é inveja, mano, do seu sucesso. Tamo junto, canal do FIFA. É nóis, mano. Muito obrigado aí pelo carinho. Deixei. Tamo junto, Arthur. Muito obrigado aí pelo seu like, mano. É nóis. Salve, Ângelo. Salve. Já deixei aí sim, galera. A galera deixou o like embrasado. Salve, André. Vamos lá. Eu confio, mano. Quem confia no King aí? Eu confio, mano. É, salve, Luiz. É, eu deixei. Isso aí, mano. Salve, Fantasma Real. E aí, Nubes. Beleza, mano? De boas, mano. Já deixei o like pra ele, tá de boa. Salve, Maurílio. Salve, dupla. É, qual o seu nome, YouTube? Como assim? Nome da vida real? Não entendi, mano. Você já é mestre magnetizado? Ainda não, mano. Ainda não, né? Salve, NTZ. Mas eu pego o mestre rapidão aí nessa temporada. Salve, Biel Free Fire, mano. Galera, deixa eu falar um bagulho pra vocês, mano. Eu acho que a temporada passada foi mais difícil que essa, mano. Então, aproveite, tá, mano? Porque essa temporada não tá tão difícil, tá?
não tá tão difícil. A temporada passada, pra mim pegar mestre, foi osso, mano. E ainda mais pra pegar temporada, pra pegar pontuação alta. Tamo junto, é demais. Muito obrigado, velho. Salve, Peterson. Salve, Ayrton. Tamo junto. Galera, eu vou tá quitando aqui, mano, porque senão não tem que dar vaga pros outros, mano. Se eu ficar observando aqui, nós não vai jogar nunca. Tá bom? Eu sou level 52, mano. Você tem sala personalizada? Canal do, Clash Play. Tamo junto, Clash Play. Logo, logo vai ter, mano. Beleza? Salve, Games. Salve, João Pedro. Seu Nick, mano. O link na descrição, galera. Só basta você clicar no link da descrição que você vai estar conseguindo jogar comigo, beleza? Deixa eu trocar de roupa aqui. Vou trocar uma, botar uma roupinha chave aqui. Botar uma roupinha chave aqui do bagulho. Botar essa... Botar smoke, mano. Smoke aí. Chegou aqui. Pronto, só vai. Tá aí, deixa eu botar a máscarazinha também, pra ficar a chave. Aí, rapaziada, clica no link da descrição que você vai estar entrando no meu squad, mano. Só basta você clicar no link da descrição que você vai estar entrando no meu squad, tá? Tá aí, ó, a galera entrou aí, beleza? Tamo junto, mano, é nóis. Ô, Free Fire, tem zoeira... Ô, Geisa, tem sorteio sim aqui no canal, relaxa que vai ter sorteio hoje, não, hoje eu quero jogar com todo mundo. E é isso aí, mano. Salve, Felipe e Diego, é nóis, mano. Tamo junto, é isso aí, mano. Live gravada. Ai, ai, mano. Tamo junto. É, meu nick no Free Fire. Ô, Caio, aqui nem precisa mais adicionar, mano. Aqui é só clicar no link que você já tá participando. Já tá quase jogando com nós aí. Salve, Ismael. Salve, Gustavo. É muita gente, tá ligado? Clicando no link, mas logo, logo você vai conseguir, tá, rapaziada? Relaxa. Acalma a periquitinha. Tamo junto, é nóis. Primeira vez que ganho um salve. Isso aí, tamo junto, mano. É, canal também, galera, passei no canal da MR Arthur, que ele fortalece nós pra caralho, no thumb make aí. Thumb make do canal aí, eu não coloco thumb em live, tá, mano, eu não coloco. Mas ele que faz as thumb de vídeo, tamo junto. Salve Menor, salve Matheus Henrique, tamo junto, é nóis. Te acompanho desde o Copes, ô Vini Pro, vou dar um aviso pra você, mano, vai ter um canal de Copes novo aí. Salve é nóis, salve Gustavo, tá focando em dois canais, galera. Quem me assiste de Copes aí, eu acho que não vai ter ninguém que me assiste de Copes, né, galera. Acho que ninguém, mano. Salve Lucino, salve Wesley, salve Gustavo Lima. Quem quer jogar comigo, galera? Comenta a hashtag 1 aí que quer jogar comigo, mano. Quero observar quem quer jogar aí, ou quem quer observar a live, quem quer assistir. Comenta aí pra me saber. AMQU. Ô, Caio, mano, se for pra você comentar merda, mano, nem entra na live, cara. Tá ligado? Nem entra na live, mano. Tem tantas pessoas querendo jogar aí, você comentando merda, mano. Tá ligado? Seja que nem os outros aí, mano. Tá ligado? Faz amizade, que nunca você vai conseguir ser alguém na vida assim, cara. Tá ligado? Falando merda na live dos outros, tá ligado? Você não ganha nada com isso, tá ligado? Quem tá ganhando sou eu, mano. Quem tá ganhando sou eu, sabe por quê? Porque você tá me dando visualização, mano, entendeu? É foda, mano. Eu quero, tamo junto, Rodrigo. É isso aí, mano. Salve gameplay. Você vai hack, mano? Que isso? Salve doctor. Já matei hoje no meu squad. Já matei hoje no meu squad? Como assim? Salve bugado. Salve Eric, tamo junto, é isso aí, mano. Hashtag 1, flow daquele hashtag 1 que é topzera, mano. Vamos cair na PEC aqui e morrer logo de começo. Fala aí, seus bosta, como é que tá a vida no Pratina? O Xande de cara 98 aí. Salve Eric, tamo junto, é nóis. Deixa eu pegar aqui. Tamo junto. Salve, cheguei. Salve, Vinícius. Tamo junto. É isso aí, Letícia. Floda o hashtag 1 aí. Tamo junto. É isso aí, mano. E quem puder tá compartilhando a stream, hein, galera. Só agradece, tá, mano. Hashtag 1000. Vamos deixar o like aí também, galera. Que ajuda demais o seu like. Vamos rushar nesse cara aqui. Tem um cara aqui dentro da casa. Ó. Tem outro aqui subindo em mim aqui, ó. Caiu. Cadê o resto? Tem outro lá em cima da casa ali. Vou finalizar logo. Porque esses caras têm a mania de quitar, mano. Eu não gosto. Olha outro lá, olha outro lá. Não vai correr, não. E aí, final, beleza, mano? Salve, tira a mão, acho que é assim. Tira uma, acho que é assim. Tamo junto, salve, mano, é nóis. Ué, cadê o cara, mano? Ué, cadê o cara? Tá aqui do lado. Opa, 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 opa. Caiu. Aqui é rápido, mano. Aqui é... Aqui não dá nem tempo pra você dar tiro, rapaz. Espera a nossa história. É o game. Salve, Free Fire. Salve, nós comanda. Tamo junto. Ódio. Quem gostou da nova arma aí, galera? Comenta pra nós aí. Quem gostou da nova arma aí? Comenta pra nós. Adios, amigos. Adios. Vai vazar, mano. Tamo junto. Valeu pela presença. Joga muito. Valeu, Eric. Tamo junto. Ixi, o cara luteou o cara ali que eu ia lutear. Eita, caiu o cara lá em cima, mano. Não vai dar pra me salvar, não, hein. Vou tentar salvar, mano. Pera aí. Deixa eu ver se tá alguma coisa aqui. Eu gostei, mano. Quem gostou mesmo de verdade, comenta aí. Vai pra nós aí, pra nós saber. O cara lá no aberto lá. Ó. Não tem como bugar a mira nesses caras, não, velho. Você é louco. Outro ali, ó. Cara, é muito, mano. Deixa eu pegar a curva que eu não tô com muita bala, não, mano.
Pera aí. Mereceu, gostei. Tamo junto, Ismael. É nóis, mano. Gostou? Tamo junto. Aí, aí. Pega a couve, bem. Aí, eu tô tomando aqui também. Agora fodeu. Agora fodeu. Vou cair. Você poderia me dar uma máscara da caveira, mano? Eu tô sem Dima, cara. Vem em mim, vem. Isso. Vem retão assim. É, vem. Isso. Isso. Vem retão assim, rapaz. Vem retão assim que você cai. Bugar a mira de pistola, ó, ó, ó. Cê é louco. Vamos lá, vamos ajudar o time aí. Salve Free Fire Zicado, tamo junto. Cadê os caras, mano? Quem que tá atirando nos caras aí? Acho que pelo visto nós não vai sobreviver aqui não, galera. Porque tá foda, hein, mano. Opa, caiu um aqui dentro. Acho que foi esse cara aí que tava atirando nos caras. Finaliza ele, vamos pegar a bala deles aí. Só vai. Sai do meio, sai do meio. Tem mais cara aqui. Salve TZ Mansinho, tamo junto, é nóis. Ó o cara ali, ó, ó. Correndo, pegou couve. Pega a couve, Ben. Pera aí, deixa eu. Cadê ele? Vou lá um kit aqui. Relar um kit aí, velho. É, vai ter live de sorteio? Sim, mano. Logo, logo, mano. Logo, logo. Cadê que deixa eu. Mano, eu vou ter que rushar por aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. Só que eu não tô com muita bala de arma de rush, não. Tô com um pouquinho a bala de SMG. Provável que eu caia. Cadê ele? Olha aqui, ó. Ó, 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 ó. Tomou HS, trouxa. Salve Felipe Vlog. Tamo junto, rapaziada. É isso aí, mano. Quem puder compartilhar lá. Você é inspirado no Rodrigo. Mano, aquele cara é um mito, cara. Aquele cara é um mito. Eu gosto muito do canal dele e sou fã dele, cara. Na moral. Só é de um dia pegar ele na partida e matar ele. Eu adorei. Tamo junto, Walker. Tamo junto, Walker. Walker BR. Tamo junto. É isso aí. Comenta pra nós, hein. Salve, Matheus. YouTube, lembra de mim? Lembro sim, cara. Você acompanha o canal mó tempão aí, pô. A MQ, acho que é assim. Se ele acompanha meu canal. Acho que você acompanha o canal desde o tempo que eu comecei a fazer live de Free Fire, mano. Meu canal era de outra coisa. Falou, mano. Falou, Word. Muito obrigado pela presença. Tamo junto. Salve, senhor God. Salve, Tigres Fã Clube. Tamo junto. Tem cara aqui em cima, galera. É nóis. Vamos chá neles aí. Meteu louco. Salve, Pierre. Olha o cara aqui. Ó. Eita, porra. Minha arminha tá de silenciador, mano. Aquele jeito. É. Qual liga? Salve o Mazak, mano. Se for rank, eu tô platina ainda, mano. Por enquanto, tá ligado? Porque logo, logo nós vamos pegar uma patente top aí, beleza? Tamo junto. E minha Arthur joga em qual celular? O meu celular é um J7 Neo, tá, mano? Não tem nada a ver com o assunto aí, mas eu vou falar. Meu J7 é um. Oh, meu. Pera, me buguei agora. Buguei. Meu celular é um J7 Neo, tá, galera? Pra quem não sabe. Salve, Rawan. Salve, Kardec. Tamo junto. Mano. Quem já usou a UMP de silenciador, galera? É muito top, na moral, mano. A UMP de silenciador é muito top. Você é louco, um barulhinho muito top. Salve, Ana Carolina, tamo junto. Salve, canal do FIFA. Ô, Ana Carolina, eu não tô adicionando ninguém, tá? Eu tô fazendo pelo link. Eita, tem cara aqui embaixo, ó. Cara lá moscando lá embaixo ali, ó. Tem cara nas minhas costas, atirando. Atira aí, velho. Tem. Caiu. Ó, outro ali no aberto, ó. Caiu. Cadê o resto? Cadê o resto? Finaliza pra mim os caras aí, velho. Os caras não finalizam, mano. Ô, moço. Eu já usei uma UMP silenciador na. Mano, olha o barulhinho da UMP, galera, com silenciador, ó. Muito GG, mano. Você é louco. Muito top. Salve WLTC3, tamo junto. Salve Glauco, acho que é assim. Tamo junto aí, mano. Salve, é nóis. Tá salvado, meu parceiro. Deixa eu pegar um kit aqui pra relar um kit. Rela um kit, velho. Salve Cauã, tamo junto. Compartilhei pra 5 grupos. Tamo junto, galera. Só agradece, tá, mano? Nossa, ajuda demais quem galera compartilha aí. Tamo junto. Salve Riam, tamo junto. Salve Prozê. É, mano, a Sky é muito boa. Depende, cara. Em algumas ocasiões ela não é tão boa, tá, mano? Mas o dano dela foi aumentado, parece aí, mano. Olha o cara aqui, velho. Eita. Nossa, que HS, velho. Cê é louco. É ranqueada não, mano. Ranqueada não. Caralho, que HS do caralho. Cê é louco, mano. Tá maluco. Deixa eu pegar umas balinhas aqui de SMG. Botar um silenciador aqui na SK. Tá fazendo muita zoada. Cê é louco. Muita zoada. Salve, Gabriel. Tamo junto. É nóis, Gabriel. Tamo ali juntão, mano. Bora jogar. Cara, quem quiser jogar comigo, mano, só basta você deixar seu like. Se inscrever no canal. Salve, manda salve. Salve, Free Fire Mito. Tamo junto, mano. Quem quiser jogar comigo, mano, só basta você deixar seu like, beleza? Eu vou concordar que tem bot pra caralho aqui, mano. Mas é isso aí, tamo junto.
É, chega agora, mano. Como que tá funcionando? Luiz, só basta se inscrever no canal, compartilhar a live aí, mano. E tem um link na descrição. E você vai clicar no link, tá ligado? Que você vai estar entrando aqui, mano, entendeu? Eu vou mentir pra vocês. Tem que ser inscrito pra clicar no link. Mentira, cara. Mentira. Salve, Henrique. Salve, Biel. Galera, vamos deixar o like aí. Vamos bater, sei lá, mano. Vamos botar uma meta de likes aí top aí. Salve, Mariais Marques. Tamo junto, é nóis. Vocês querem tentar tirar X1 no soco, galera? O que que vocês acham, mano? É ranqueado? Não, galera. Não é ranqueada não, mano. Tá, mano? É casual com os inscritos, tá, mano? Vocês querem jogar uma... Vocês querem jogar um X1 no soco aí, mano? O que que vocês acham? Salve, desafio você matar 13, mano. Eu vou tentar, cara. Eu vou tentar. Aí você foi um desafio bom, mano. Boa, boa. Vou tentar matar. Vou virar Zé Carrinho aqui, ó. Salve até a gavela. Comenta assim, galera. Hashtag... Eu não vou matar ninguém atropelado, porque eu não gosto disso, mano. Olha isso, mano. Eu pensei que eu tava de Scar. É, galera, quem... Comenta aí. Hashtag Zé Carrinho safado, cara. Que eu não gosto de Zé Carrinho, não, mano. Hashtag Zé Carrinho safado. Eu pego o carro, mas não atropelo ninguém, não. Eu sou humilde, mano. Salve! Tamo junto, mano. Quem foi que me atirou aí? Quem foi que me atirou, mano? Olha lá. Aí matou, mano. Aí é foda. Bora X1 no soco, mano. Só vai, galera. Vocês querem X1 no soco? Nós faz, mano. Tamo junto. Hashtag sim. Zé Carrinho safado, mano. Que eu não gosto de Zé Carrinho, não, mano. Tem mais cara pra cá? Não tô ouvindo ninguém, mano. É, eu sou novo no canal. Tamo junto. Galera, eu quero umas dicas de roupa aí, mano. O que vocês indicam usar aí, mano? Porque eu sei lá, mano. Eu só tô usando a Smoke, sei lá. A única roupa que eu acho da hora. Eu tenho várias roupas, mano. Mas eu... Sei lá, mano. Salve, Anderson. É nóis, é carrinho safado, isso aí, galera. Tomara que tirem. Mano, eu quero que tirem, sabe o quê? Carro, quero que tirem lança-granada. Isso aí, o jogo ficava top, mano. Aí eu ia dizer que o jogo tava muito top, tá ligado? Mas fora isso. Salve Nixon, salve Leozinho, fora isso tá de boa. É nóis, mano, isso aí. Rei Caveira, mano. Sei lá, eu tô indeciso em usar umas roupas, mano. As roupas que vocês acham mais sobe. Prefiro você pelado. Meu Deus, hein, Alex? Salve Maria Eduarda. Salve Rosilene. Lembrando, galera, quem quiser jogar comigo, mano, já deixa seu like. Se inscreve no canal se não for inscrito. Mano, vai com o dedão no like. Mete o dedão no like aí, beleza? E vamos jogar, tá ligado? É isso aí, mano. Só vai. Usa a roupa do esqueleto. A roupa do esqueleto, aquele cabeça de fogo lá. Eu tenho, mano. Eu vou mostrar minhas roupas pra vocês, galera. Não tenho muita roupa, tá, mano? Mas eu vou estar mostrando as minhas humildes roupas aí. Que vocês vão estar escolhendo a qual que eu vou usar em live aqui. Vocês vão escolher aí, porque eu tô indeciso, mano. Olha o lança-granada aqui, ó. É, eu acho errado o lança, mas eu gosto de usar, mano. Vai fazer X1 depois dessa partida? Eu acho que eu vou fazer um X1, mano. Eu vou trocar de roupa, fazer um X1 com vocês, pode ser? Eu tenho até que é, eu tenho. Mano, eu tenho várias roupas, mas só vai, galera. Meu inventário é humilde, tá ligado? Mas só vai. Vamos lá. É ranqueada com os inscritos? É, mano? Não, mano, mas dá pra fazer. É isso aí, mano. Tamo junto. Pacote do comando junto com a. Mano, infelizmente eu não tenho um pacote do comando inteiro, velho. Eu tenho metade do pacote do comando. Opa, olha o cara atirando ali em cima. Olha, olha. Nego tudo caçando kill, mano. Pega kit aí, mano. Que eu tô. Opa, três aqui. Bugando mira de Sky. Isso aí. Só vai. Salve, Gustavo. Tamo junto. Vocês vão escolher, galera. Eu vou mostrar as roupas pra vocês, tá? Vocês vão estar escolhendo aí qual a roupa. É, meu telefone tá carregando. Já já vou colocar o meu também. Vocês vão escolher a roupa que vocês querem que eu use, mano. Olha o cara ali, olha. Tomou dano. Matei. Tem um cara nas costas aqui, atirando aqui. Eita porra, joguei lança. Pensei que eu tava com a arma de rush. Ai, meu Deus do céu, o que eu fiz, mano? Tem cara aqui, ó. Tem cara lá embaixo. Cadê o cara de baixo, mano? Deixa eu jogar logo lança nesse trouxa aqui, mano. Que tá se achando demais aqui atirando em mim. Cadê ele? Pô, os cara matou. Tem mais aqui embaixo. Galera, quem quiser jogar comigo, relaxa. Já vou estar mandando um salve pra vocês e tá jogando comigo aí, mano. Deixa aquele like também. Tamo junto, mano. É isso aí. Olha o cara lá correndo. Olha, correndo lá. Morreu. Tamo junto. Usa a roupa da Nebia. Eu tenho, mano, eu tenho a coelhinha. Eu tenho aquela roupa já do fofão. Aquele negócio novo lá. Beleza? Tamo junto, galera. E é isso aí, mano. Alguém pra jogar ranqueada comigo? Lembrando, galera, eu vou só trocar de roupa. Nós vamos estar fazendo um X1 no soco, pode ser? Tamo junto, é isso aí, mano. Vou estar fazendo um X1 pesado no soco aí. Quem puder compartilhar a stream, mano, beleza? É isso aí, mano. Fala assim pra mim, ó. Quem compartilhar, quando você compartilhar, comenta aí, YouTube, que eu compartilhei, mano, tá ligado? Vou mandar um salve topzera aí pra você, mano, na live aí, beleza? Sabe, galera, tu. É nóis. Deixa eu pegar aqui um.
Aqui, ó, panelinha. Kit de vida tem aqui. Eu quero jogar, você vai jogar, mano. Relaxa, todo mundo vai jogar. Tá ligado? Agora o que eu peço a galera, mano, é. Vale clicar assim, ó, o canal do FIFA. É. Tipo assim, mano, você que já jogou, por favor, mano, dê vaga pro outro, tá, mano? Dê vaga pro outro, porque isso não é fato. Como faz no soco, mano, eu vou estar dizendo a hora certa aqui. Você vai estar dando gol junto comigo, tá ligado? E se nós cair na mesma sala, você vai estar tirando X1 com soco com nós, beleza? Tamo junto, é isso aí, mano. É, seja bem-vindo, galera. Deixa o like, tá, mano? Deixa o like na live aí pra estar ajudando o Tobinha Kill aqui, mano. Comenta aí, galera. Nunca mais ninguém mandou galera comentar. Hashtag Tobinha Kill, mano. Tobinha Kill é meu apelido aí. Sabe, Juninho? É nóis. Mano, esse ali é um cara, velho? Ah, tá. Não é, não. X1 com os inscritos? Só vai, mano. É isso aí. Salve, Lucas. Qual é o seu celular, mano? Celular um J7 Neo, mano. J7 Neo aí. Acho que do ano passado, se não me engano, mano. Mas é muito bom, tá, mano? Eu recomendo. Se tá comprando, eu acho que tá. Deve estar tá uns... Opa, um cara ali, ó. Não, é não. Confundi. Tô confundindo os caras. Vou jogar logo esses lanças desses dois últimos aí. Esses dois últimos, é só um cara, né, mano? Máscara da caveira. É, não é melhor criar uma sala personalizada? Mano, mas a sala personalizada não foi lançada ainda, mano. Como que eu vou criar uma sala personalizada se não foi lançada? Acho que tem cara pra cá, mano. Vou jogar lança nos caras aí. Mais um sub, manda salve, salve Black. Tamo junto, Black. Salve pra você. Seja bem-vindo no canal, tá, mano? E aí, mano, sou novo, me inscrevi. Posso jogar? Elano? Pode sim, mano. Você vai já estar jogando com nós aí. Beleza? Mas só que você tem que ser rápido, mano. Por que que eu tenho que ser rápido? Porque quando eu criar a sala, você já tem que clicar no link da descrição. Lembrando, deixa seu jogo já aberto, mano. Pra tá ligado? 360 like? Deixa o like aí, vamos bater 400 like aí, cara. Deixa o like aí, cara. Só vai. Deixa seu jogo já. Ah, o cara se eliminou. Tamo junto, galera. Boiá, mano. Isso aí, mano. Fiz 11 kills. Tamo junto. Já compartilhei, eu pergunto. Tamo junto, gangue. Gig Mister, muito obrigado. Valeu, mano. Agradeço, tá? Galera, vocês vão estar escolhendo a roupa que eu vou estar usando aqui, mano. Escolhe pra nós aí. Qual roupa que eu vou estar usando, mano. Aqui de ser mais voltado aí, você vai estar escolhendo. Deixa eu só pra gente ficar aqui os bagulhos. Rapidão, acabei de me inscrever, seja bem-vindo, mano. Vamos lá, galera. Rumo a comenta aí, hashtag rumo a 34, a 39, 39, né, mano? Não sei se é, não... eu tô com quantos inscritos? 37, né? É rumo a 38 mil inscritos, mano. Comenta aí, hashtag 38k, hashtag 38k aí pra nós pegar logo essa meta top aí, beleza? Bom, galera, vou mostrar minhas roupas pra vocês aí, tá? Eu não tenho um palhaço, não tenho um palhaço, mano. Ó. Tem um S, tem um S, tem um S, tem um S, tem um S. Pera aí, ô Pierre, não chama não, mano. Tá aqui as roupas tudinhas que eu tenho, ó. Aí eu vou mostrar aqui, tem uma máscara da caveira, tem um negócio do comando. É, deixa eu ver a roupa aqui, ó. Tem essas roupas aí, mano. Vocês vão estar escolhendo. Meu inventário é humilde, mano. Meu inventário é humilde aí, que vocês podem estar vendo, tá? Ó, tem. Tem várias roupas aí, mano. Acho que você tá vendo, né? Lógico que você tá vendo, que se eu for falar o nome de cada uma, vocês vão estar ficando doido, hein, mano. E tem os pacotes, tem o ninja, tem esse coisa aqui que eu não sei. E tem a coelhinha, que é a feminina, mano. O que que vocês acham? Qual que vocês querem que eu beijo? Salve, Thiago, tamo junto, meu parceiro. Vocês querem até aqui, é, mano? O que é que vocês querem? Fala aí. Que eu coloco aqui pra nós tirar o X1. É bom que você já vai me conhecer já no X1 lá. Comenta aí. É. Blusa do mestre, kit tecoé. Vocês querem até tecoé? Eu vou colocar até tecoé pesado então, mano. Até tecoé pesadamente pesado. Aí. Top? Ó, topzera, hein, mano. Ninjinha, coelha, coelhinha sexy, joga de caveira. É, rapaz, mas qual que vocês querem? Qual a máscara que vocês querem que eu coloque, galera? Comenta aí. Ninja, ninja, ninja. Ó, ninja tá voltado, hein. Coelhinha, coelha sexy. Caralho, vocês estão correndo a coelhinha, mano. Tô com saudade da coelhinha. Eu vou usar a coelhinha, mano. Tô com saudade dela, velho. Saudade imensa dessa coelhinha. Quem é das antigas conhece que eu, antes de eu fazer a live, eu só usava essa coelhinha, mano. Nossa, eu achava muito top, mano. Tá aí, vamos usar a coelhinha pra vocês. Lembrando, pra cair comigo, rapaziada, você vai fazer o quê, mano? É, o que que eu vou fazer, Tubiquil? É, eu não tô horário de verão, tá? Eu não tenho horário de verão, tá ligado? Se você tiver no horário de verão, vai ser uma hora adiantada, tá? Então, vamos fazer assim. Eu vou te dar um horário certo, tá? Vou te dar um horário certo. Pera aí, rapaziada. Rapidão. Voltei, voltei. Só fui atender o portão aqui rapidão. Coelhinha, coelhinha é top, mano. Bom, galera, vocês vão fazer o quê? Vamos colocar no modo purgatório. Salve, Rodrigo! Punheta tá como? Que isso, hein, cara? Que isso, hein? Vamos botar no modo purgatório, tá?
Eu não sei se vai estar caindo por causa de quê, Tubiquinho? Por causa do meu nível. Eu não sei se você tá caindo comigo, tá? Salve zoando tudo. Salve, meu parceiro. Tamo junto. Vocês vão colocar modo purgatório, tá? Solo. Eu vou te dar um horário certo pra você estar... Eu não tô pelo Discord, mano. Não tem como. É, na minha hora... Galera, comenta primeiro aí. Comenta primeiro a hora de vocês, mano. Que hora é aí pra vocês? Comenta pra mim aí. Pra eu saber quem tá no horário de verão e quem não tá. Comenta pra mim. A live tá como? Tamo junto, Titã. É nóis, mano. Salve, BP Games. Galera, comenta pra mim aí qual o horário de vocês agora, mano. Comenta aí. Pra me saber aqui. 10 horas. É, o Freck já tá no horário de verão já, mano. Deixa eu ver aqui. Comenta aí, galera. Eu quero vocês comentando aí. Rei Caveira. 9, 9, 9. Tem muita gente no horário de verão, galera. Nove. 9, 10, 10, 10. Lembrando, quem tá no 10, mano, só vai mudar o minuto, tá, mano? Só vai mudar o minuto e o horário. Beleza? Porque aqui não é horário de verão no meu, entendeu? Vou dar um horário errado. Beleza? Tamo junto. Vamos lá. É, modo purgatório, solo. Só vamos. 18 e... Não, 18 não. 9 e 19. Vocês vão dar gol. Quem tá sem o horário de verão. Quem tá no horário de verão vai dar gol 10 e 19, beleza? Tranquilo? Formado. Vamos lá, galera. Prepara aí, só vai, mano. Deixa aquele like no... se não for inscrito, mano. Já mete o dedão no se inscrever no canal aí. Seja bem-vindo todo mundo, beleza? Tamo junto, é nóis, mano. Só vai. Let's go, come on. Hello, tamo junto. Vamos lá, galera. 9 e 19, tá? Salve, Gustavo. Modo purgatório solo. 9 e 19. Prepara aí, mano. Prepara aí que nós vamos estar tirando o X1 no soco pesado. Eu tenho que colocar o Clá aqui, mano. Pra... Porque a galera, senão a galera apela, mano. É foda. Ih, não dá pra colocar, mas de boa. Ô, Vinícius, eu tô sem o Discord, mano. Vai ser no soco? Sim, galera. Só soco, tá? Falta um minuto, hein, mano. Falta um minuto. Prepara aí, velho. Prepara aí. Go, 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 go. Só vai, mano. Falta um minuto. Prepara, prepara, prepara. Só vai. Tamo junto. É isso aí. Salve. Meu horário é igual ao seu. Não... Depende. Se você não tiver no horário de verão. Mas agora... Ô, Ivan. Não deu horário ainda pra mim, não. Falta um minuto só, mano. Um minutinho. Mas vai tá dando gol. Prepara. Prepara que vai ter X1 pesado. Se nós cair, né? Com os inscritos. Porque eu não sei se nós vai cair. É modo purgatório, galera. Modo purgatório. Não é modo bermuda, não. Modo purgatório. Pesadão do bagulho. É... Vamos lá. Vamos lá. Salve, Pierre. Tamo junto, Pierre. É nóis, mano. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Falta um minuto. Prepara, galera. Contagem regressiva aí. Só vai. Contagem regressiva. Salve, Matheus. Tamo junto, Matheus. É nóis. Salve, Willame. Tamo junto. É isso aí, galera. Vamos lá. Rumo a 1000 likes, mano. Eu quero 1000 likes nessa live, mano. Vou bater 1000 likes aí. Tamo junto. Dei gol, hein, galera. Horário certo, hein. Horário certo. Salve, Rafael. Salve, Gabriel Free Fire. Tamo junto. Dei gol no horário certo aí, mano. Vamos lá. Vamos ver se nós vai estar caindo com os inscritos aí. Cara, hashtag... Vamos tentar bater a meta de like top aí, mano. Salve, ó, o gato, tamo junto. Bora do rank, mano. Ô, STS, eu não tô fazendo rank agora, mano. Tô jogando com os inscritos, tá? É isso aí, muito obrigado pelo convite, mano. Salve, BR Cristal, vamos ver. Vamos ver se caiu alguém aqui. Galera, se caiu alguém, vem pra ponte aqui, ó. Vem pra ponte aqui que eu tô de coelhinho, ó. Beleza? O lugar marcado, ó. Caiu dois aqui já vi. Quem caiu aí, mano, vem pra ponte aqui, beleza? Ó, caiu três. Boa, mano, boa, boa, boa. Não vai cair todo mundo, galera, mas vou tá tentando todo mundo aí caindo. Caiu 5, nossa, caiu gente, caiu bastante gente, galera. Nossa, vai ter um X1 top aí, velho. Cê é louco. Salve, Adriano, tamo junto, mano. Tirar X1 topzera. Meta de 5K, isso aí. Salve, Jean, tamo junto. Vai tá, mano, vai dar pra tirar um X1. Fora que tem gente visível, né, mano. Fora que tem gente visível, vai ser muito top, mano. Nossa, X1 topzera. Se você quer participar do X1, mano, já deixa seu like. Se inscreve no canal. Beleza? E tamo junto. Fica na live aí que você vai estar participando do nosso X1 pesado aí, mano. Beleza? Só vai, mano. Vamos tirar aquele X1 aí. E é no soco, tá, mano? Salve, Play. Tamo junto. Salve, Rodrigo Afonso. Ó, galera. Vocês vão cair em cima... Deixa eu ver. Em cima da Forge, tá, mano? Em cima da Forge, ó. Em cima desse... Não sei lá. Bopilão. Não sei qual é o nome dessa porra aqui. Salve, João. Tamo junto. Em cima do bingolão aqui, galera. Beleza? Ó. Na Forge, tá? Em cima do bingolão, mano. Prepara aí, vamos cair todo mundo. Vai ter evento à tarde? Sim, ô Black, vai ter sorteio à tarde, tá? Vai ter X1 valendo soco. Então já deixa seu like aí, se inscreve no canal. Salve, Playfire, tamo junto. Em cima do bingolão, galera. Só vai, mano. Aquele X1. Olha o Lucas, seja bem-vindo, mano. É nóis. Salve, Rodrigo Afonso. Tamo junto.
É, ah, não consegui. Relaxa, ô Vinícius. Vai ter mais, mano. Relaxa, vai ter mais aí. Fica na live que você vai. Salve, Jones. Tamo junto. Salve, Cauã Vasconcelho. É, coloca o celular pra carregar. Não, relaxa, tá em 40% aí, né, mano? Relaxa, tá de boa. Vamos lá, galera. Pulei, hein? Vamos cair em cima do bingolão aqui, ó. Depois você faz outro. De boa, mano. Vai ter mais aí. Salve, Glouco. Tamo junto. Não consegui. Só quitar, mano. Quem não conseguiu, quita. Espera um pouco, tá, galera? Porque vai estar tirando o primeiro X1 aqui. Quando. Invasão do biquíni. Que isso, mano. Salve, Game GP. É nóis, mano. Já já vamos estar fazendo invasão top aí, mano. Vai se nós conseguimos fazer uma invasão. Ih, os caras não caiu aqui em cima. Não, nem fudendo que os caras não conseguiram cair aqui. Ah, tá. Caiu. Cadê o resto? Ó, caiu mais dois. Boa lá, galera. X1 topzera, hein, mano. Quem quiser participar do X1, já deixa seu like. Vai ter X1. Ó, o Luan já matou um aqui. É ranqueada, não, mano. É X1 no soco, velho. Pesadão aqui com os inscritos. Vamos lá. Vamos ver, vamos ver. Lembrando que não vale colete, hein, mano. Quem levar colete ou. Salve, João Gameplay. Você vai ganhar prêmio. Mais tarde tem prêmio, Luiz. Mais tarde tem prêmio, mano. Bora, bora. Socão, socão. Opa, tirei 20 do cara. Se eu tomar. Nego tá de clafu aí, velho. Nossa, tão querendo me matar, mano. Salve, Kaique. Tamo junto, meu parceiro. É nóis, mano. Eu vou morrer, mano. Eu vou morrer. Não morre, não morre, não morre, mano. Eu vou morrer. Eita porra. Um soco eu morro, mano. Ah, morri, mano. Eu sabia. Os caras tá de clafu, rapaziada. Fusão. Vamos deixar o like aí pro 20 comer, mano. 20 com. Nossa, olha o nome do cara, velho. Olha o nome do cara, mano. Sempre assistir seu vídeo. Tamo junto, King. É nóis, mano. Nome do cara aí, mano. Nossa, eu li sem querer, galera. Foi mal, tá, mano? Saiu uma palavrinha que não deve ser dita em live, mano. Normal você tirar X1 em partida normal mesmo. É, como assim? Eu não entendi, Palmeiras. Eu não entendi, mano. Lembrando, quem quer participar do X1, mano? Só basta você deixar seu like. Deixa seu like aí. Inscreve no canal. Mano, seu canal vai chegar a 50k até o final do ano. Luiz, é minha meta, mano. Minha meta aí, até final do ano, 50k. Hoje eu quero pegar 38. Será que nós conseguimos, mano? Acho que nós conseguimos. Tamo junto. Salve, manda salve pra mim. Salve, Benjamin. É nóis, mano. Eu já sei essa piada aí. Vamos inventar outra, Gabriel. Vamos inventar outra aí, mais top aí, beleza? Vamos lá, cara. Se mata aí, mano. Se mata aí. Quem tá telando em live aqui. Se mata aí. Oxi. Ah, tá. O cara tomou soco. Pensei que era tiro. É, Mededeu, Macedinho. Não tô tirando. Não tô adicionando ninguém, mano. Tá ligado? Todo mundo parte. Ó, o 20 com meio aqui morreu, velho. Ó, agora o Aluka tá aí na tela aí. Vamos ver se ele vai ganhar, mano. Bora, bora. X1, hein? Ó, a Aluka matou mais um. Boa, mano. Só tem ele, hein? X1, hein? Só tem ele. Palmeiras não tem mundial. Vamos lá. Vamos ver quem que vai ganhar. Eu confio na mulherzinha, mano. Não vou mentir. É. Eu confio na mulherzinha, mano. Eu confio. Só que ela tá lagada, mano. Ela vai morrer. Ela tá lagadona. Olha isso. Ih, ela se matou! Salve Israel, parabéns, hashtag parabéns a Lucard, galera. Comenta aí, hashtag parabéns a Lucard. Ganhou o X1, tamo junto, Elen, tamo junto, mano, é nóis. Vamos lá, salve King BR, tamo junto. É, Corinthians vai pagar a marmita. Que isso, mano, os caras tão falando de Corinthians, mano, na live. Tamo junto, galera, deixa aqui seu like aí, tá, mano? Tamo junto, vamos lá. Salve Marco, salve Dinast, salve Ganal Free Fire, tamo junto. Preparado, galera, todo mundo preparado aí. Vamos tirar aquele X1. Só vai. Hashtag parabéns. Tamo junto. Valeu pra quem ganhou, galera. Vamos deixar o like na live. Deixa eu ver quantos likes. Vamos bater 400 likes na live aí. Deixa aquele like pra nós aí. Pesadamente pesado. Salve, Eric. Salve, gamer. É nóis. Deixa eu ver quantos likes tem. Ó, falta 40. Mano, falta 40 likes aí, galera. 40 likes pra nossa meta aí. Deixa o like aí, mano. Deixa o like aí. Salve, Lucas. Tamo junto, Lucas. É nóis. Próximo X1 vai ser na mesma. Na mesma torre, se. Mano, só avião passar, tá ligado? Tamo junto, galera. Muito obrigado. Salve Ares, salve Neymar. Deixa eu jogar com você, Thiago. Mano, vamos tentar tirar o X1? Pode ser? Vamos lá, lembrando, explicando de novo aí pra quem tá chegando agora, mano, ó. O X1 vai ser assim. Quem tá no horário de verão vai ser uma hora a mais. Beleza? Uma hora a mais. E quem tá no, não tá no horário de verão vai ser o horário certo aqui que eu tô falando pra você, beleza? Então vamos lá, eu vou dar o horário certo aí, ó. 9h27 você vai estar tá dando um gol, mano. 9h27. Pra quem tá no horário de verão. 10h27, beleza? Tamo junto, vamos lá, mano. Prepara aí, modo purgatório solo, tá, mano? Prepara aí que vai ser X1 pesado aí, mano, beleza? Então já deixa seu like aí, mano, e tamo junto. Se inscreve no canal e é nóis, beleza? Palmeiras não tem mundial, que isso, mano. Tubiquil, quase 38 mil, mano. Eu acho que pega, mano. Acho que nós conseguimos pegar, tamo junto. Vamos lá, galera, vamos lá. 9h27, mano. Falta pouquinho, falta 2 minutos. Salve Games, tamo junto, mano. Salve João. Salve Zaquile, nós Aquile, tamo junto, mano. Isso aí, rapaziada, mano. Eu tô pretendendo, cara, fazer live mais de manhã, tá?
Salve Levi, vamos jogar em time, mano. Relaxa, já já. Vou estar fazendo só o X1 aqui com a galera aqui. Já já vou estar fazendo um squad pesado com os inscritos, tá? Fica de boa, mano. 2 minutos aí, galera. Vi pelo Lucas Game. Valeu, Lucas Game. Muito obrigado por compartilhar a live, mano. Valeu, agradeço, mano. Você compartilhou mesmo, beleza? Agradeço aí você que compartilhou, mano. Vamos lá, galera. Falta 1 minuto, hein? Prepara, hein? Prepara que falta 1 minuto, mano. Prepara. Salve Fênix. Salve Free Fire de Piozinho. Tamo junto, mano. Falta 1 minuto, hein? Prepara aí. Modo purgatório. Solo, beleza? É, que mira tu joga, mano? Eu sou padrão, mas sei usar precisa também, um pouco. Sou nível 49, será que eu consegue? Consegue sim, mano. Nível 49 vai de boa, tá ligado? Salve Gabriel, salve Anjo Negro, salve meu nick, é nóis. Meu nick é Daniel, você nem precisa, né? Falar seu nick, já tá em seu nick no seu nome, né? É foda. É, vim pelo Piozinho, salve Mundo Hack, é nóis. Salve Juninho Game, é nóis. Vamos lá, galera, vamos lá. Falta só 1 minuto, hein, mano? Prepara, falta 1 minuto, mano. Hello Kitty, man. Hello Kitty. Salve, senhor zoeiro. Tamo junto. E aí, seus bosta? Como é que tá a vida no Pratina aí, mano? Ruxando de K98. Sou nível 53. Ai, vai de boa. Nível 53 é easy, porque eu sou nível 52. Salve, Ítalo. Salve, Josefá. Tamo junto. É, meu céu tá carregando. Depois eu volto. Vai lá de boa, mano. Ó, dei gol, hein, galera. Vamos ver se nós caras na mesma partida aí. Dei gol, hein. Vamos ver aí. Salve, Line. Salve, Ramon. Salve, família Free Fire. Salve Gabriel Game 32. Quando você vai mostrar o roxo nas lives? Cara, infelizmente eu não tô podendo agora porque eu faço live pelo celular, tá ligado? Então é complicado, mano. Salve Ramon, sou level 34. Será que vai? Eu não sei, mano. Não tenho certeza se vai, tá? Cara, vamos bater 500 likes aí. Hashtag 500 likes, hein, mano. Vamos bater 500 likes aí. Deixa seu like na live aí. Tamo junto. Salve Pedro Henrique. Tamo junto. É isso aí, mano. Vai que você tá dando um like aí, ajuda nós aí, mano. Ajuda nós bastante. Lembrando que quem caiu comigo, vem aqui pra ponte aqui, mano. É nóis, senhor God. Salve, salve Pedro Henrique. Ó, caiu dois já, ó. Já vi aqui que caiu dois. Parece que essa boca não caiu tanto não, galera. Vamos ver. Caiu três, quatro, cinco, seis. Caiu seis, mano. Tá bom demais, mano. Dá pra tirar um X1 pesado aí. Só vai. Caiu sete. Tá bom demais, rapaziada. Lembrando, se você quer cair comigo, mano, relaxa. Deixa acabar essa partida que você vai estar jogando com nós aí, beleza? Tamo junto, é nóis. Salve Lobinho, tamo junto, Lobinho. Já bateu? Aí sim, mano, vocês estão mito, mano. Manda salve no meu canal, tamo junto, Black. Manda seu Discord no meu canal. Como assim, Black? Eu não entendi, mano, não entendi. Lembrando que quiser jogar comigo, mano, já deixa seu like. Vai com o dedão no like aí que é importante. Ativa o sininho se não for inscrito. Salve Eric Costa, tamo junto. Se inscreve no canal, galera. Se inscreve aí, mano. Você vai gostar. Eu prometo que você vai gostar. Eu vou fazer você gostar. Ih, não passou nas retas, mano. Não passou nas retas. Galera, pula aqui só pra se matar mesmo. Porque não passou nas retas do avião que eu pulo, mano. É foda. Vale prêmio, mano. Prêmio mais tarde. Salve Lucas Games. Salve Ninja Fox. Hoje vai ter duas lives no canal, mano. Duas. Vai ser duas lives topzera aí, beleza? Tamo junto, é nóis, mano. Salve Cauã. Cai aqui em cima, galera. Em cima da Factor aqui, ó. Factor. Factor. Na minha caiu 7, mano. Aí sim, mano. Salve Rico King, é nóis. Caiu em cima da Factor aqui, mano. Acho que não pulou ninguém comigo. Vou ter que me matar aqui com os caras. Quando o avião não passa, mano, aí é doido. Salve Belga, o Belga aí, ó. Ontem o Belga comentou lá nas comunidades. Tamo junto, Belga. É nóis, mano. É nóis. Vamos lá. Caiu só 3 aqui. É, os caras não caiu direito, mano. Deixa eu dar um matar um soco aqui. É personalizada, mano.